que é, Stepper? Sejam todos bem-vindos à nossa TV Console, um canal. No vídeo de hoje estamos de volta com o nosso quadro Storytime. Eu estou a pensar em criar uma intro para esse Storytime que vocês estão a adorar. Vamos deixar isso para um próximo vídeo. Se você ainda não se inscrito no canal, subscreve no canal, deixa um like neste vídeo e aproveita e deixa um comentário para o próximo vídeo de perguntas e respostas, que eu vou adorar responder as vossas perguntas. A história de hoje vai ser o momento em que ficamos 2 meses sem receber dinheiro e não tínhamos o que jantar. Para vocês perceberem essa história, primeiro preciso vos enquadrar no que é que está a acontecer aqui. Eu sou um bolseiro e eu recebo dinheiro para sobreviver cá em Portugal. Quer dizer, se não me pagarem, eu não tenho como viver. Lindo! Eu era uma pessoa que estava acostumada a viver com seus pais. Então, é aquele momento em que você suja tudo e por um milagre, um poder qualquer do universo chamado mãe, a coisa fica limpa. E eu perdi esses superpoderes. É, agora vivo sozinho. Então, gerir dinheiro não era um dos meus fortes. Eu estava tão acostumado a receber o dinheiro regularmente que meio que eu não fazia a gestão do dinheiro. Chegou uma determinada altura que apostar deu. É, disse assim na gíria angolana: aposta ardeu. E não pagaram. E um gajo não sabia o que fazer porque eu não tinha mesmo dinheiro. E durante esse tempo todo, eu tive que ser um empreendedor / socialite / tirar os contactos do bolso e começar a fazer ligações. E eu tive que fazer de tudo um pouco para me poder arranjar comida, porque isso é o mais importante quando você não tem cash. No final do primeiro mês, consegui sobreviver um mês, tá vendo aqueles conexos, liga daqui, aparece na hora do jantar na casa do amigo, assim aparece na hora do almoço, tá vendo? Só aparecendo na tua casa assim durante uma hora do almoço, já sabes o motivo. A família estava reunida, e quando eu falo família, é o Edi Fernandes e o Walter, tipo, nós estamos aqui juntos, e estávamos reunidos a saber o que é que nós íamos jantar amanhã, não hoje. Amanhã, e eram 11 da manhã, só pra vocês verem. Alguém liga pro Walter. Ah não, Walter, tô deprimida, tô meio triste, não sei o que fazer. O Walter baixou o telefone e ficou tipo: ui, tem uma pessoa que tá deprimida, tá triste, não sabe o que fazer, o que é que eu faço? Eu não sugeri, mas não, procura saber o que é que ela tá fazendo. Pra você perceber, talvez tá acontecendo algo por trás da chamada, não sabes? Então o Walter perguntou: o que você tá fazendo? Ela diz: ah não, tô ajudando minha mãe a preparar o almoço. Você tem almoço e tá triste? A gente não tava percebendo nada da situação, porque tipo, encontrar alguém que tem almoço, porque a gente não tem almoço nem jantar de hoje, tava pensando jantar de amanhã. O nosso pensamento era assim, tipo, a gente não tinha jantar, então tava meio complicada a situação e a gente ficou tipo: por que você tá triste? Ninguém tá percebendo. Ah não, o meu namorado me deixou. Jovem, teu namorado te deixou bola pra frente, não fica chateada com teu namorado. Primeira coisa que você tem que ter é amor próprio. Segunda coisa é você saber o que é que você vai comer a seguir, porque a gente tava mal. Então, vem aqui o moral da história. Às vezes os problemas pequenos de alguns são problemas enormes pra outros. E se você estuda fora do país, meu, faz uma economia enorme, uma back super enorme, porque se apostar der, você não vai comer. Simples. Muito obrigado pela vossa audiência. The Drena Never Ends. Peace. See you in the next video.